amarlo ya más, no hay sentido. Lánzame a arder, pregunto si arde también. Bom dia, galera! Bom dia, gente abençoada! Quinta-feira, professor Marco Aurélio aí com vocês na parte da manhã. Hoje a gente vai fazer uma aula de alongamento, galera. Então, o que, que a gente vai fazer nessa aula de alongamento aí? A gente vai trabalhar o corpo inteiro, né? Hoje um dia muito especial, né? Comemorando aí o dia dos professores, né? Parabéns aos nossos mestres aí, né? Nos ensinaram e continua nos ensinar aí todos, né, galera? A gente tem muita gratidão aí por esses seres iluminados, né? E infelizmente não são muito valorizados aí na nosso ensino médio fundamental, mas o carinho que a gente tem por eles é imenso, né? É imensurável, né? Não tem nem como medir isso.
Eu lembro até hoje os nomes das minhas professoras do ensino médio, ensino fundamental. Loucura, né, galera? Os professores acabam marcando a nossa trajetória, né? A nossa vivência aí e o nosso crescimento como pessoa, né? Lembro direitinho lá, falava assim pra mim: Marco, não vai correr, não vai ficar correndo lá no pátio aí com teu colegas, porque tu precisa estudar, tu tá ruim, vai rodar se tu não estudar. Tem uma professora de português, galera, que pegou e me sentou na cadeira e falou assim: ó, Marco, tu precisa estudar porque tu não vai passar. E tu é um bom aluno, quer fazer folia lá na rua, né? Quer correr? Não, vamos estudar um pouquinho aqui, pelo menos nessa reta final. E eu acabei compreendendo e passei graças a essa professora e a tantos outros que fizeram a mesma coisa comigo. Porque eu era muito esplêndido, né? Eu queria correr, queria brincar e azar estudar, né? A gente não queria saber de estudar. Criança, né? Mas depois, com o tempo, a gente vai entendendo melhor, né? E compreendendo. Então fica aí minha gratidão a todos esses mestres aí que nos ensinam todos os dias, né? E hoje aí eu sou professor também, né, galera? Tô aí passando e transmitindo tudo que eu peguei desde o início lá deles, ó, nessa trajetória. Hoje eu tô tentando passar e fazer o mais próximo possível que ele nós, né, na sala de aula. Então, muita gratidão aí a esses mestres, né? Vamos ver quem é que tá comigo aí, então, nesse dia lindo aí de quinta-feira já, né, galera? Ah, como passa rápido, né? Ó, Daís, já botou uma mensagem aí, né, Daís? Coisa boa, né, Daís? Muito obrigado, viu? Obrigadão mesmo. Kirk, vamos alongar lá, Kirk, bora lá. Daís, bom dia de novo. Juliana, bom dia. Bom dia, Juliana, vamos alongar. Verinha, lá de Shangri-La aí com nós, coisa boa, né? Valeu, Vera, obrigada aí pela felicitação. Cristina Soares, valeu, Cristina, brigadão. Bom dia, né? Vamos alongar hoje, tá? Jane, bom dia, Jane. Isso aí, a todos nós, professores aqui das aulas e também os professores que estão assistindo aí nossas lives, que eu sei que tem vários professores aí que são aposentados, que hoje estão fazendo só exercício físico, né? E nos ensinaram muito lá, desde o primário até hoje, ó, né? Emília, bom dia, Emília. Galerinha, iniciar então hoje alongamento aí com vocês. Vamos trabalhar um pouquinho mais tranquilo e trabalhar um pouquinho em cima da respiração também, assim como o Pilates, né? No Pilates a gente trabalha bastante a questão da respiração. O alongamento a gente não deixa de trabalhar a respiração, porque é uma forma de a gente conseguir um relaxamento muito maior, tá? Então, como é que funciona? A gente vai manter a respiração, ó, tranquila, serena, sempre inspirando pelo nariz e soltando devagar e lentamente o ar pela boca, tá, galera? Vamos iniciar primeiramente em pé, tá? Eu tô aqui com o meu colchonete, separei a minha garrafinha de água ali já também, compartilhei também já aí para mais pessoas verem. Quem puder e quiser compartilhar, compartilha aí com nós. Vamos aumentar aí esse círculo aí de exercício, né? Vamos lá, então? Afasta lá uma perna da outra e a gente vai entrelaçar os dedos lá na frente. Vamos iniciar com uma respiração profunda, inspirando pelo nariz e soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Vamos lá, então. Ó, inspira e solta o ar, os braços também, galera. Mais uma vez, ó. Inspira, enche o pulmão lá de ar. E solto o ar, os braços também. E a última vez, ó, galera. Inspirei. Soltei o ar e os braços também. Isso, galera. Soltei os braços. Pronto para iniciar agora a aula. A gente vai manter as pernas, ó, afastadas. Peitoral bem aberto. Escápula fechadas. Beleza? O que a gente vai fazer agora, ó? A gente vai inspirar, gira os dois ombros lá para trás e solta o ar, ó. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar.
faz um movimento lento, pessoal, pra gente curtir mesmo esse movimento bem, ó, ampliando bem lá e soltando o ar. Vamos fazer o movimento inverso? Bora lá. Inspira e solta o ar. Inspira, solta o ar. Iniciando aí um alongamento na quinta-feira, parando lá no meio, e a gente vai flexionar os dois joelhos, flexionar os dois joelhos, vamos abraçar, ó, lá por trás, ó, passando os dedos, ó, lá atrás das duas coxas, e a gente vai, como se tivesse alguém puxando, ó, a nossa coluna lombar lá em direção ao teto, a gente vai fazer uma curvatura, ó, com ela, faz a curvatura com a lombar e também com a região da torácica ali, né? E estende os braços, olha lá pro umbigo e segura, galera. Segura. Segura, mantém. Sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Solta os braços, flexiona os dois joelhos e desenrola devagar. E lentamente a coluna, última a subir a cervical, a cabeça. Beleza? Vou segurar o pé lá atrás, ó, e eu vou começar a trabalhar o equilíbrio também. O que, que a gente vai trabalhar aí nesse alongamento? A parte da frente da coxa, alinha, ó, um joelho com o outro, abre bem o peitoral, galera, e segura, equilibra. Parabéns pra mim. Sério, Daílce, coisa boa! Ó, Daílce tá de aniversário hoje, parabéns! Muitos anos de vida, que teu dia seja repleto de coisas boas, que tu curta bastante esse dia maravilhoso, né, nessa quinta-feira aí, e que só coisas boas aconteçam contigo, né? Muita prosperidade aí em geral, né? Gerar prosperidade no campo de saúde, no campo da amizade, no campo em relação a dinheiro e por aí vai, né? Prosperidade tem vários sentidos, né, galera? Retorna lá, vamos trocar a perna? Coisa boa, Deus. Obrigado por ter nos falado aí, né? Abre bem o peitoral, segura. Pode ativar o abdômen. Inspirando pelo nariz, sempre soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Valeu, Liz! Obrigado pela tua presença aí na aula de alongamento, né? Obrigado mesmo, gratidão, né, galera? Palavrinha aí. Não precisa agradecer, Daíssa. Eu que agradeço tu, né? Aniversariante aí da nossa live hoje. Bom dia, Silvia! Retorna lá, galera. Vamos unir as duas pernas de novo? Só que a gente vai deixar as duas pernas estendidas, ó. E vai jogar lá pra trás o quadril, inclina o tronco, ó, galera. Quem não conseguir chegar lá na pontinha dos pés, pode chegar lá na perna, tá? E segura, relaxa a cervical, mantém. O que, que a gente vai sentir? Alongamento de glúteo, posterior de coxa, tá? Relaxa a cervical, relaxa os braços. Eu consigo chegar lá no solo, ó. Quem não consegue, volta um pouquinho, ó. Fica lá na perna, não tem problema, tá? Segura, mantém. E a respiração, professor? Sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente o ar pela boca, tá, galera? Não tranca a respiração, deixa contínuo. Alongamento é assim mesmo, né? Pra te dar um conforto maior na musculatura e deixar mais relaxado ainda, né? Flexiona os dois joelhos e desenrola aí devagar e lentamente a coluna, última a subir sempre a cervical, a cabeça. Cruzes! É um livro, né, que o professor fala. Parabéns, feliz aniversário, muitas bênçãos de Deus. Ó, a Cristina Soares desejando feliz aniversário aí pra ti, Daíssa, ó. Coisa boa, né? Galerinha, equilibrando agora, ó. Pode posicionar calcanhar encostando lá na pontinha do pé, ó. Encosta, tá? E a gente vai alinhar os braços com os ombros, ó, galera. Alinha, tá? Equilibra. Olha num ponto fixo. A gente inspira, desceu e solta o ar novamente e segura lá embaixo. Esse também, além de alongar a posterior de coxa, a gente vai sentir bastante aí glúteo. A gente está trabalhando equilíbrio, tá? Então, antes de desfazer a posição, a gente vai, ó,
Agora, flexionar os dois joelhos e vai desenrolar, ó. Não desfaz a posição dos pés. Devagar e lentamente a coluna, última subida cervical à cabeça. Agora a gente desfaz a posição dos pés, tá? Aqui tá atrás. Frente e cola lá, ó. Calcanhar lá na pontinha do pé. Alinha os braços com os ombros. Inspira. Desceu, soltou o ar, segurou lá embaixo. Galera, coisa boa iniciar o dia com alongamento, né? Coisa boa iniciar aí a nossa quinta-feira alongando, relaxando aí a musculatura, né? Inspira, solta o ar. Vamos flexionar os dois joelhos e desenrolar aí devagar e lentamente a coluna. O último a subir, a cervical, a cabeça, galera. Vamos aproveitar que a gente subiu aí a cervical, a cabeça, e vamos fazer uma mobilidade com ela. Depois, na sequência, a gente alonga também. Bora lá, então. Abre bem o peitoral, ó. E a gente vai fazer aquela meia lua que a gente já conhece, ó. Inspirando. Olhou pro lado, soltou o ar. Inspira. Olha pro lado. Solta o ar. Inspira. Olha lá pro lado, galera, e solta o ar. Abre bem o peitoral, ó. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Parei. Parei lá no meio. Agora alonga a cervical, ó. O que a gente vai fazer? Cuida pra não puxar a cervical pro lado. Deixa que o braço, ó, caia lá pro lado e faça o alongamento aí para nós não sobrecarregar essa região. Esse braço que ficou solto, professor, pode flexionar lá para trás, ó, não tem problema, tá? E abre bem o peitoral. Segura, sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente, galera, o ar pela boca. Não tranca a respiração, deixa contínua, tá? E vamos retornando lá no meio. Vamos trocar o lado, ó. Do outro lado, deixa o braço relaxar, não puxa a cervical para não tensionar mais. Na verdade, eu quero o relaxamento da musculatura, tá? Então, cuida só para não fazer e exceder esse movimento, ó. Flexiona o braço que ficou solto lá para trás, segura. A gente tá com a intenção de ajudar, acaba atrapalhando se a gente puxa, né? A intenção não é puxar a musculatura, não é puxar a cabeça. É relaxar o braço, deixa que o peso do braço faça o alongamento, né? Inspirando sempre pelo nariz, galera, e soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Retorna, segura. Ó, a Dirce dando, parabenizando aí da Ilse também. Da Ilse agradeceu, Dirce. Coisa boa. Entrelaça os dedos lá atrás, ó, e abre bem o peitoral, galera. Ó. A região da frente agora, ó, peitoral, ombro também. Entrelaça os dedos, segura. Mantém um pouquinho nessa posição e já vai, ó, afastando uma perna da outra. Já vai afastando. A Emília, né, comentou da yoga ontem. Esse tem também, um dos exercícios tem na yoga, tá, Emília? Esse daí que a gente faz agora, que é com os dedos entrelaçados, e agora a gente vai inclinar o tronco para frente, ó. Esse tem, em alguns professores passam ele na yoga. Relaxa a cervical, estende os braços, inspirando sempre pelo nariz, soltando, galera, devagar e lentamente o ar pela boca. Relaxa a cervical, relaxa, deixa as pernas estendidas, ó, galera. Segura, relaxa lá, relaxa, braços estendidos, ó, os dedos tá entrelaçados lá em cima, ó, segura, segura, mantém um pouquinho e solta os braços primeiro, flexiona os dois joelhos e desenrola aí devagar e lentamente a coluna, última subir sempre a cervical, a cabeça, galera. Aí, Emília, tem na yoga, eu faço. É verdade, né, Emília? Esse aí tem, eu lembro, quando eu fazia, até tem que voltar. Eu fazia yoga, esse daí tinha bastante a questão do equilíbrio também, uns outros, né? Bem legais, pá. Adoro yoga, né?
Galerinha, então, desse exercício que a gente fez aqui, entrelaçados e inclinou, vamos manter ainda na posição em pé e a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai flexionar uma das pernas, vamos ver como é que tá aí, né? O que, que vocês tomaram ontem? Agora eu vou saber aí como é que vai tá aí. Ó, perna estendida, eixo de apoio. E a outra a gente flexiona, tá? Flexiona. E agora, professor, ó, essa perna que ficou estendida, a gente vai jogar o quadril lá pra trás, como se a gente estivesse sentando numa cadeira e olha num ponto fixo lá na frente. Joguei, segurei. Entrelaça os dedos, ó, e estende os braços lá na frente, galera. Segura. O que, que a gente vai sentir alongar aí? Ó, glúteo, tá? Um pouquinho da parte lateral aí da nossa perna que tá flexionada. Perna de apoio, a gente vai sentir bastante dificuldade nela porque ela tá em isometria. Então a gente vai sentir a musculatura dar uma leve queimada também, tá, galera? É normal. Não precisa se preocupar. E abre bem o peitoral lá, olhando sempre à frente. Retorna, galera. Tá? Retornamos. Solta um pouquinho a perna que a gente ficou como apoio aí, tá? Ela ficou tensionada. E agora a gente vai trocar a perna, ó. Perna que estava flexionada, estende. E a que estava estendida, flexiona. Deixa quieto, Dailce. Agora eu vou ver como é que beberam ontem, né? Só foi uma aguinha com gás, né? Com certeza. Eu creio nisso, né? Ó, cruza a outra perna. Quem tem dificuldade, galera, de dobrar a perna, não tem problema, ó. De usar o auxílio da mão aí pra puxar um pouquinho mais, tá? Eu tenho mais dificuldade na esquerda. Então, ó, pode reparar que eu sempre quando eu dobrar, eu vou dar uma ajeitada aqui. Eu tenho um pouco menos de flexibilidade na esquerda. Deixa eu ficar de lado aí pra ver, pra vocês verem. Agora, pra jogar o quadril lá pra trás, a gente precisa flexionar essa perna aqui também. Flexiona só um pouquinho, tá? Entrelaça os dedos lá na frente e segura. Vamos entrelaçar lá atrás agora de novo? Entrelacei lá atrás. Abre o peitoral. Esse também trabalha bastante equilíbrio, galera. Tá? Segura. Respiração contínua, tá? Inspira, equilibra lá. Concentra, galera. Segura, mantém. Joga lá para trás o quadril, abre o peitoral. Olha no ponto fixo. Segura. Só mais um pouquinho. Voltamos, relaxa lá as pernas. Relaxa lá. Relaxa. Isso. Galerinha, ainda nessa posição aí que a gente tá em pé, a gente vai afastar, ó, bem a perna. E o que, que a gente vai fazer, ó? Esse também, Emílio, acho que tem na yoga, não lembro direito, tá? Depois qualquer coisa tu me corrige aí. Ó, a gente vai jogar a pontinha do pé levemente, ó, pro lado de fora, tá? E essa perna aí que a gente jogou, a pontinha do pé pro lado de fora, a gente vai flexionar, tá? Flexiona essa perna. A outra deixa estendida, tá? E o braço, ó. O braço a gente vai posicionar na parte interna da coxa, ó, galera. E a palma da mão deixa bem espalmada. O outro braço, ó, a gente vai lá, unir uma palma da mão com a outra. A gente inspira, olha lá pra mão, solta o ar, segura lá em cima, ó. Segura. Quem conseguir descer mais, desce, tá? E segura. Pode até segurar lá no pé, no tornozelo, tá? E segura. E olha para essa mão, ó, lá pro teto. Respiração, galera, muito importante. Inspira pelo nariz, solta o ar pela boca. Mantém. Inspira pelo nariz, solta o ar pela boca. Pode segurar lá no pé, tá, galera? Não tem problema. Não tem problema. Prof, não consigo descer. Volta um pouquinho. Volta um pouquinho, deixa o antebraço lá na coxa. À medida que a gente for pegando essa flexibilidade, a gente vai aumentando e ampliando esse movimento também, né? Olha para essa mão lá pro teto. Inspira pelo nariz, solta o ar pela boca. Vamos retornar lá. Como é que a gente retorna, ó, galera? Solta o braço na frente. Flexiona, ó, e traz. Fecha um pouquinho as duas pernas. Flexiona os dois joelhos. E desenrola aí devagar. E lentamente a coluna última subir a cervical, a cabeça. Ó, a Emília tá andando bem certinho.
É, eu lembro que tinha mais ou menos isso, né, William? Faz um tempinho já que eu não faço, mas é mais ou menos nessa linha, né? Coisa boa, obrigado aí. Ah, vamos trocar a perna? Ó, flexiona agora a perna que estava estendida. Flexionei, tá? Braço, ó. Estende o braço na parte interna da coxa, tá? E a gente vai inspirar lá embaixo. Estende o braço, ó, lá pro teto. Consegue descer um pouquinho mais? Desce. Vai lá no pé, ó. Segura. E olha pra mão lá pro teto. Olha pra essa mão. Segura. Respiração, galera. Sempre inspirando pelo nariz. Soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Olha pra essa mão, ó. Por que que a gente tem que olhar pra mão? Porque a gente tá trabalhando também, ó, a região da cervical. Tá trabalhando essa mobilidade, né? E essa flexibilidade. Segura. Inspira, solta o ar. Vai descendo o braço lá na frente. Ó, volta no meio. Fecha um pouquinho as pernas, ó. Fecha. Flexiona os dois joelhos e desenrola devagar e lentamente a coluna última a subir a cervical, a cabeça. Galera, alongamento também dá um vada aí no corpo. Eu vou dar uma ligadinha aqui no ar, tá? Porque tá começando a queimar a musculatura. Tô começando a sentir já, né? O corpo inteiro. Então, o que que a gente vai fazer agora? Desse alongamento que a gente fez, aí, a gente vai partir dele pro tipo um agachamento, só que a gente vai tentar agachar ele total. Eu fiz ele nessa semana, acho que foi no, não sei se foi no Pilates ontem, não recordo direitinho, mas eu fiz ele, se não foi nessa semana, foi na outra. Sentido tudo, né, daí, eu também, tamo junto, né? O sofrimento é aqui nós, né? Eu gosto de fazer esse porque a gente trabalha bastante, ó, região pélvica, adutores aí, lombar, glúteo também, tá? Toda essa região envolve aí da cintura pra baixo, tá? O que que a gente vai fazer então? Joga a pontinha dos pés pra de fora, a gente vai, ó, fazer tipo um agachamento, tá? Quem conseguir agachar mais, agacha e vai jogar, ó, lá pro lado de fora os joelhos com os cotovelos, tá? Quem não conseguir descer total, galera, assim, ó, no solo, sobe um pouquinho mais, só joga pro lado de fora, ó, os joelhos e fecha lá na frente as mãos, ó, une, tá? Quem conseguir descer mais, desce. Cuida, detalhe aí do tornozelo, lembra? Se tiver muito aberto, o tornozelo vai fazer isso aqui, ó, pro lado de dentro. Não quero que vocês façam. Quero que vocês olhem e observem. Se tiver o tornozelo vindo para o lado de dentro, na parte interna, fecha um pouquinho mais, ó. Fecha. Une. Tá? Agachei, segurei lá embaixo. Abre os cotovelos, afastando aí os joelhos. Pode unir uma palma da mão com a outra, tá? Respiração. Sempre contínua, galera. Inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente o ar pela boca, tá? Segura. Olhando a frente, fecha as escápulas lá, segura. Esse é bem difícilzinho, sim, tá? Eu sei que é, porque ele trabalha muito aí a flexibilidade de quadril, assoalho pélvico. Então, a gente trabalha bem essa questão aí de adutores também, tá? Então, é bem difícilzinho esse, tá? E a gente vai, ó, estendendo as duas pernas. Pode posicionar as duas mãos no chão. Estende as pernas. Volta um pouquinho e a gente flexiona agora os dois joelhos, ó, e desenrola devagar e lentamente a coluna última a subir a cervical, a cabeça. Beleza? Tudo tranquilo, tudo sob controle, ainda em pé, tá? Próximo exercício que a gente vai fazer em pé, a gente vai, ó, cruzar, galera, ó, cruza uma perna na frente da outra, tá? Cruzei. E a gente vai fazer o seguinte, ó. Essa perna que tá cruzada na frente, a gente vai estender o braço, ó. Do mesmo lado dela, estende o braço lá pra terra. Inclina o tronco pro lado contrário a essa perna, tá?
fosse pro mesmo lado, ia ser pra cá. Mas não, é pro outro lado, tá? E a outra mão, o outro braço pode apoiar ele lá na cintura, ou antebraço, ou a mão, tanto faz. Segura, mantém, ó. Sentindo toda a parte lateral aqui, ó, desse alongamento. Inspira, solta o ar pela boca. Queimou até as orelhas, Deus. É esse daí que a gente fez antes, que é tipo uma posição de sapo, né? Ele trabalha bastante parte interna aí de coxa, bastante a flexibilidade aí do da região do quadril, né? Retorna. Vamos trocar a perna. Aqui tá atrás, ó. Cruza na frente. Cruzei. Braço do mesmo lado da perna, estende a perna que tá na frente, tá? Estende o braço lá pro teto, inclina pro lado contrário. Braço que ficou solto, ó. Segura lá na cintura, galera, e mantém. Respiração mantém contínua, tá? A intenção aí da aula de alongamento é dar um relaxamento maior para algumas musculaturas que a gente fica tensionada aí durante o nosso dia, e a gente não consegue relaxar essa musculatura. Então a gente vem para a aula de alongamento para dar aquela relaxada. Inspirando sempre pelo nariz e soltando devagar e lentamente o ar pela boca, galera. Não tranca a respiração. Retorna. Afasta bem uma perna da outra. Inclina o tronco. Solta os braços, ó. Solta. Relaxa cervical. Segura. Galera, se alguém tiver aí com os braços encostando no solo, volta um pouquinho o tronco, ó. Volta o tronco, relaxa a cervical, deixa só os braços, ó, solto, tá? Vai me dizendo aí qualquer coisa, a gente vai adaptando, tá? Não tem problema. Porque tem algumas pessoas que têm flexibilidade muito grande aí de posterior de coxa, então vai, ó, lá pra baixo já, tá? Não é pra fazer esse movimento aqui, ó. Volta um pouquinho o tronco, volta o tronco, solta os braços. Tá, solta os braços. Parei, flexionei os dois joelhos e desenrolei devagar e lentamente a coluna última, subir sempre a cervical, a cabeça, galera. Beleza? Vamos começar agora no solo aqui. Vamos sentar aí. Agora, primeiro vamos sentar, tá? Eu sei que a expectativa tá grande para deitar, né? Mas não, ainda não. Ainda não chegamos nesse momento, tá? Sentamos agora. Ajeitamos aí a posição, afasta, ó, uma perna da outra, beleza? Afastei uma perna da outra. A gente vai trabalhar um pouquinho da mobilidade, tá? A gente vai fazer em três tempos. Como isso, professora? Um, dois e três. Tá, volta. Um, dois e três. Beleza? Foi uma demonstração bem simples. Tá, que agora a gente vai fazer, ó, valendo, tá? Então a gente vai estender bem as duas pernas, calcanhar, deixa no solo, traz a pontinha dos pés, dos dois pés para nós, tá? Abre o peitoral, galera, não quero ninguém curvando a coluna, tá? Peito aberto, e a gente vai, ó, unir uma mão em cima da outra, une elas, beleza? A gente vai inspirar, solta o ar, ó, volta. Inspira, vem na frente, ó. Solta o ar. Inspira, vai lá pro lado. Solta o ar. Inspira, começa tudo de novo. Solta o ar. Inspira, na frente. Solta o ar. Troca o lado. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Começa tudo de novo. Inspira, solta o ar. Inspira. Solta o ar, volta, inspira, solta o ar, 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 parei, voltei. E aí, galera, tudo certo? Trabalhando aí bastante essa mobilidade, essa flexibilidade. Ó, a Marga que é aula presencial. Calma o coração, Marga. Vamos
trabalhar aqui a flexibilidade comigo, tá? Vamos lá. Daqui um pouquinho a gente já se encontra tudo, faz aquele juntamento, né? Muitas saudades, com certeza, né? A gente daqui um pouquinho tá todo mundo junto aí rindo, né, nas aulas. Vamos inclinar o tronco pra frente? Eu que agradeço, né, Marga? Sempre agradeço a tua presença aí. Inclina o tronco lá na frente, ó, e vai lá na pontinha dos pés. Vamos lá, isso, Marga, vamos lá. Enquanto a gente tá nessa situação, né, vamos lá. Vamos alongar, né, um pouquinho. E galera, uma coisa que eu não quero que vocês façam, ó, vou ficar de lado pra vocês verem, ó, inclinar o tronco. Não é pra inclinar. Nesse alongamento, eu quero que vocês fiquem um pouquinho com o tronco ereto a mais e vai lá em direção à pontinha dos pés, tá? E segura. Pode olhar na diagonal, não tem problema. Segura. Segura, mantém. Sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente o ar pela boca, tá? Não tranca a respiração. Segura. É, mas daí essas quatro pessoas vai dar quebra-pau, né, Marga? Hã? Tu acha que não? Vai dar briga, ó. Todo mundo aí de cotovelado. É meu, horário meu. Vamos por aqui por enquanto, né? Enquanto tá nessa situação, a gente já mata um pouquinho só, né, da saudade, né? É pouquinho, né? Mas é o que dá pra a gente fazer no momento, né? A gente vai retornando. Une, galera, ó, as duas pernas, tá? Unir as duas pernas, beleza? Com as pernas unidas, a gente vai fazer o seguinte agora. Vamos alongar um pouquinho, ó. Glúteo lateral aí de coxa. É verdade, Daís, quero passar de ano com essa postura, mas ô Daís, isso é treino, né? Treino, e é isso aí que você tá fazendo. Treino e assistindo as lives, fazendo as aulas de manhã, de tarde, a gente consegue, né? A gente consegue sim, vai aumentando aí a amplitude dos movimentos, flexibilidade também. Galerinha, a gente vai, ó, cruzar a perna em cima da outra e vai abraçar, ó, com o braço contrário essa perna. Abracei e a gente vai abrir o peitoral. Abre o peitoral e olha lá para trás. Segura. Ó, esse também tem um que a yoga faz, né, Emília? Se eu não me engano, ó. Ó, a gente vai passar o braço lá fora. Ó, cotovelo vai lá pro lado de fora, ó, da coxa. Abre bem o peitoral e olha lá para trás. Emília, esse tu faz, Emília? Isso aí, aham. Esse daí tem na yoga, né? E olha bem lá para trás, ó. E a palma da mão deixa espalmada. Segura. Segura, mantém. Sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Daí, se não conseguir fazer com o cotovelo, ó, só abraça. Só abraça, tá? O joelho e olha lá para trás. Mantém. Galerinha, vão comentando aí, digam como é que tá os exercícios, se estão conseguindo fazer, né? Estão conseguindo executar também, né? Esse é o feedback aí que eu preciso que vocês me dêem. Entendeu? Eu vou adaptando também, né? Vamos retornar lá. Troca a perna, troca o lado, ó. Abraça lá com o braço contrário, olha lá para trás. Ou cotovelo do lado de fora e olha lá para trás. Ó, dá uma acenada assim, ó. Acenada de Miss, né? Hã? E olha lá pra trás. Segura. Fazendo a yoga aí, né, Lilia? Fazendo yoga aí com o professor na aula de alongamento. Eu acabo adaptando vários exercícios de yoga pra minha aula de alongamento. Porque a yoga, querendo ou não, ela trabalha o relaxamento, a questão de trazer o corpo e a mente junto, né? O alongamento é isso. Tu tem que estar fazendo ele com a mesma disposição que tu faz os outros exercícios. Tu tem que estar aqui presente, né? Retorna. Coisa boa, Liz, que tu tá gostando. Ó. Ainda sentado, a gente vai unir, ó, galera. Uma sola do pé.
passar aqui no branco. Conseguiu, Dayuce? Coisa boa. Une agora uma sola do pé com a outra, tá? Beleza? Ó, mais um exercício aí que eu trouxe pra aula de alongamento, que é da yoga também. A gente vai, ó, abrir o peitoral. E agora, professor, eu vou fazer até no chão aí pra vocês verem melhor, que eu tô com a meia preta, né? Daí não dá pra destacar e ver que eu tô com o pé um colado com o outro, tá? Então a gente vai passar, ó, um braço primeiro na parte interna da coxa, tá? E o outro a gente acompanha, tá? Passando. Quem não conseguir chegar lá na pontinha dos pés, galera, fica nos tornozelos, tá? Esse aí sim, pode inclinar bem o tronco, ó, e fazer essa curvatura aí da coluna. Não tem problema. Vamos lá, então? Segura. Sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Respiração mantém contínua. Coisa boa, Emília, que tá gostando. Ah, coisa boa mesmo. Coisa boa saber, né, que a gente tá levando e proporcionando aí maior qualidade de vida para vocês, né? Esse é a minha intenção e do professor Lucas, da parte da tarde também, né? Nossa intenção é passar os exercícios e da melhor e da maneira mais fácil aí pro entendimento de vocês. Retorna, galera. Retornei. Beleza? Desse movimento agora a gente vai passar pros joelhos no solo, tá? E ó, peito do pé no solo. Senta lá nos calcanhares. Sentei, tá? Eu deixei o colchonete de lado ali, porque o colchonete é meio parecido com a cor da meia, né? Então vocês não percebem os movimentos que o professor faz aí com os pés, que é bem importante pra gente trabalhar, e a questão do tornozelo também, tá? Então é integrar, né, o corpo, membros superiores com membros inferiores, tá? Eu que agradeço, Emília, não preciso nem agradecer, né? Essas aulas aí pra mim também estão fazendo a diferença, né? Então a gente senta lá nos calcanhares agora, tá? Sentei. O que a gente vai fazer agora? Apoia, ó, as palmas da mão lá pra trás. Professor, tô sentindo o tornozelo. Sim. É bem isso daí, porque a gente tá alongando, né? Eu tô no chão aqui, mas se vocês quiserem colocar aí os pés de vocês num colchonete, galera, pode colocar, pode ficar em cima do colchonete, tá? E ó, abre bem o peitoral e relaxa a cervical lá pra trás, ó, galera. Relaxa. Segura. Segura, inspirando sempre pelo nariz e soltando devagar e lentamente o ar pela boca, ó, galera. Não tranca a respiração, deixa contínua, tá? Segura, segura. Aí também a gente tá alongando a parte do peito do pé, tá? Relaxa a cervical, abre bem o peitoral e fecha as escápulas, né, galera? Dessa posição, a gente vem pra posição sentado. E agora a gente vai trocar lá o posicionamento dos pés e dos tornozelos, tá? Ó. Deixa a pontinha do pé agora lá no solo e a gente vai tentar nelas. O que que a gente vai sentir agora aí, galera? Ó, bastante falta, né, de flexibilidade aí da nossa sola aí do pé. Ah, professor, a gente tá alongando também. Tá alongando. Tá alongando a sola do pé agora, né? Que loucura, né? Cada posição tem um porquê e tem uma ligação, né, galera? Então, ó, sentei lá, abre bem o peitoral, entrelaça os dedos, ó, e estende o braço lá pro teto. Como se tivesse alguém puxando vocês lá pro teto, tá? Entrelaça os dedos, olha no ponto fixo, segura. Segura, mantém. Bastante desconforto, né? Aí nos tornozelos, normal. A gente não alonga, né? Não alonga muito essa região aí que envolve dedão, envolve minguinho, envolve aí todos os dedos aí. Dos pés. Olha para frente, solta os braços. E agora a gente vai sentar. E vamos aproveitar que a gente vai sentar. Vamos deitar agora. Posição deitada.
de barriga para cima, decúbito dorsal, né? Deitamos. Beleza? E agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Vai unir uma com a outra. Une, tá, galera? Uma sola do pé com a outra. E a gente vai, ó, lá na parte interna, das coxas, passar os dois braços. E segura lá nos tornozelos. Traz, ó. Traz esses pés mais em direção ao corpo. Relaxa os ombros. Relaxa a cervical, galera. Tá? Fica relaxando lá e mantém. Mantém, segura, relaxa a cervical, olha lá pro teto. Inspirando sempre pelo nariz e soltando devagar e lentamente pela boca. Professor, não consigo pegar nos pés que nem tu. Pega no tornozelo, ó, galera, tá? Pega no tornozelo e segura. Segura, relaxa os ombros. Relaxa a cervical, mantém. Mantém. Sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente ar pela boca. E agora, dessa posição, a gente vai estender, ó. Dois pés lá pro teto. Ó, pernas estendidas, ó, galera. Tá? Bem estendidas as pernas. E a gente vai trabalhar com os tornozelos, fazendo uma flexão, uma flexão plantar, né? E uma dorsiflexão, tá? Ombros relaxados, cervical também relaxado, tá? Ó, calcanhar e pontinha do pé. Trabalhando bem essa questão, hein? Dos tornozelos, tá? Pode segurar lá atrás a coxa, não tem problema. Segura, galera. Inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Segura, relaxa os ombros. Agora a gente vai descer só uma perna lá. Desce e vai estender lá para o sol. Entrelaça os dedos lá atrás, ó, dessa perna que ficou estendida. E o tornozelo a gente vai girar lá. Gira primeiro só para um lado. Inspira, solta o ar. Vamos trocar o lado do giro? Troca o lado do giro do tornozelo. Ok. Vamos deixar essa perna agora que está estendida lá para o teto cair lá para o solo. E trocar a perna, galera. Estende a outra perna lá para o teto. Entrelaça os dedos atrás da coxa. Gira o tornozelo, ó. Gira. Gira. Gira para um lado. E agora gira para o outro lado, galera, tá? Segura só mais um pouquinho. Desce. Galera, agora desse movimento que a gente está aí, vamos aproveitar que a gente está de barriga para cima e vamos estender uma das pernas, ó. O solo e a outra perna a gente estende lá para o teto, tá? Estendi. A gente vai deixar cair essa perna, ó, lá para um lado. Deixa eu tirar aqui o microfone para não estragar. Ó, deixa cair a perna. Segura. Para segurar a coxa, pode e deve para ela não ir caindo, tá? Segura lá, mantém. Professor, não consigo segurar, não tem problema. Tá? Mantém. Segura, olha lá pro teto e mantém sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Sempre contínua, tá? Inspirando pelo nariz, soltando devagar, lentamente o ar pela boca. E a gente vai retornando, galera, lá no meio. Vamos trocar a perna? Bora! Estendi a outra perna lá pro teto. E, ó, deixei cair lá pro outro lado. Segura. Olha lá pro teto, galera. Tá? Esse aí vocês vão ver que dá um conforto bem grande aí na região da lombar. É onde a gente tá trabalhando esse alongamento. E algumas pessoas, galera, vai dar até um certo estralinho ali na região da lombar. Não se preocupem, tá?
Vocês não vão morrer. Ah, tá tudo sob controle. É muita tensão nessa região da lombar, né, galera? E esse estralo aí é como se fosse um relaxamento. Aí tá relaxando nessa região, estralou. Aí, galera, retorna no meio. Segura lá um pouquinho. E agora a gente vai fazer o seguinte, ó, galera. Estende as pernas, fica com pé de bailarina. Não é pé de pato, tá? Pé de bailarina. E os braços, ó, entrelaça os dedos e estende o máximo que a gente conseguir lá pro teto. Como se tivesse alguém puxando nas pernas e nos braços, tá? Então a gente vai, ó, entrelaçar os dedos e estender. Olha lá pro teto, segura. Segura, mantém. Estende bem as pernas, estende bem os braços. Segura lá, alonga bem, tá? Alonga bem essa região aí da dorsal, abdominais. Inspirando sempre pelo nariz, soltando devagar e lentamente ar pela boca. Retornamos lá no meio, abraçamos as duas pernas e traz as coxas lá em direção ao peito. Bom dia, Ângela! Ângela Ruschel! Coisa boa que chegou, Ângela! Seja bem-vinda aí, né? O restinho de alongamento, depois tu assiste de novo a aula toda, né? Tá? Seja sempre bem-vinda, né? Segura, relaxa os ombros, relaxa lá a cervical também, galera. Mantém lá. Tá? E a gente vai fazer o seguinte, ó. Vamos deitar um pouquinho de barriga para baixo? O que vocês acham? Vamos lá? Nessa posição deitado ainda, a gente vai agora passar na posição de barriga para baixo, tá? Na posição de barriga para baixo, a gente vai posicionar as duas palmas da mão lá no solo. Deixa o peito do pé lá no solo. E a gente vai olhar lá pro teto agora, ó, estendendo os braços. Olha lá pro teto, segura. Segura, mantém. Inspirando sempre pelo nariz, galera, e soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Abre bem o peitoral. Abre bem o peitoral. Segura. Dando uma espiada, Ângela. Depois tu vai fazer. Faz, né? Vamos lá, vamos fazer um pouquinho de alongamento, né? Esse hoje tá bem bom. Dando uma espiada só. Mas seja sempre bem-vinda, né? Espiando, ou fazendo ou não fazendo, né? Retorna lá no meio. Soltei os braços. Agora, galera, a gente vai passar, ó, uma das pernas lá por trás, ó. E vai tentar encostar lá no solo, relaxa a cervical, o braço, por exemplo, vai deixar estendido, tá? Perna, relaxa lá atrás, relaxa a cervical, segura. Vocês vão reparar que vai trabalhar alongamento de abdominais oblíquos, trabalhar um pouquinho aí da nossa região da lombar, lipsoas também, tá? Relaxei, segurei, relaxa lá. Esse daí a professora Lise passou. Eu gosto de fazer nas minhas aulas também. Esses dias ela falou que parece uma cena de atropelamento, né? Exatamente, parece que eu tô atropelado aqui no chão, né? Jogado com as pernas para um lado, o braço para o outro. É, eu falo que tem alguns exercícios que é exercícios circenses, né? E a gente vai retornando lá, galera, ó, retorna. Vamos trocar o lado? Troca, ó. Joga a perna lá pro lado de fora. Abre bem, ó, o quadril também. Tá? Abre lá o quadril. Relaxa a cervical. Segura. Cena de atropelamento, hein? Segura sempre inspirando pelo nariz. Soltando devagar. Lentamente, ó, pela boca. Não tranca a respiração.
E a gente vai retornando, galera, lá no meio. Deita ainda de barriga pra cima. E a gente vai... Vamos ajeitar primeiro aí. Eu sei que a gente ficou desmantelado, né? Vamos ajeitar nosso corpo. Fica todo desmantelado, né? Ó, deitado de barriga pra baixo. A gente vai segurar as duas pernas lá. Como isso, professor? Ó, tá um pouquinho mais de... na diagonal aí pra vocês verem, tá? Ó, flexiona primeiro um pé. Segura lá, tá? Agora vem com o outro e segura lá atrás. Professor, não consigo. Flexiona as duas pernas. Vocês têm toalha em casa aí? Pega uma toalhinha lá, ó. Passa a toalhinha lá, pum, e segura. Segura e traz. Puxa mais, tá? A cervical, vamos relaxar ela. Deita, ó, pra lateral aí. No colchonete, tá? E segura. Segura, mantém. Sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar e lentamente o ar pela boca, galera. Segura. E a gente vai soltando as pernas. Vamos sentando lá um pouquinho. Vamos sentar lá. E a gente vai cruzando as duas pernas. Abrindo bem o peitoral. Abraça só uma das pernas lá, galera. E, ó, relaxa os ombros. Relaxa a cervical. Segura. Segura. Sempre inspirando pelo nariz. Soltando devagar. Lentamente o ar pela boca. E a gente vai retornando. Vamos trocar o lado? Abraça, ó. A outra perna. Mantém. Sempre inspirando pelo nariz, galera. E soltando devagar. Lentamente o ar pela boca. Não tranca a respiração. Deixa contínua lá. E a gente vai retornando lá no meio. Bem devagar e lentamente. Galera, vamos entrelaçar os dedos agora lá na frente. Inspira bem fundo. Solta o ar, os braços também. Oi, Tati! Coisa boa que tu apareceu aí. Mais uma vez agora. Vamos trabalhar a respiração junto, ó. Entrelaça os dedos. Vem comigo, ó. Inspira. Pra dar uma tranquilizada aí no nosso dia a dia também. Solta os braços também. E a última vez, ó, galera. Inspira. Enche o pulmão de ar. Enche o pulmão. Solta o ar. Também. Galerinha, hoje aí foi a nossa live de alongamento aí na parte da manhã. Gratidão por vocês estarem assistindo. Hoje, novamente, repito, dia do professor. Nossos mestres aí, né, nos ensinaram muito aí no nosso decorrer da vida. Acabam nos ensinando ainda, né? Então, muito obrigado a todos por estarem assistindo. Fazendo a live também, né? Conseguiram fazer todos os exercícios? Comenta aí, digam como é que foi a live também de hoje. Foi boa? Se conseguiram fazer com uma facilidade ou tiveram dificuldade em alguns movimentos, tá? Queria desejar aí uma ótima e uma excelente quinta-feira para todos vocês. Valeu, Vera! Eu que agradeço, viu? Obrigado por estar assistindo. Valeu, Cristina Soares. Brigadão pela tua presença. Dirce, valeu, Dirce. Brigadão aí. Tá assistindo, Tati. Só vim dar um... É isso aí, mas veio, viu? Coisa boa. Coisa boa. Jane, valeu pela presença, Jane. E, pelo menos, Tati, pegou a respiração, né? Pra dar uma... O alongamento é isso. Uma baixada na frequência... Uma elevada em outro tipo de frequência, né? Vera, valeu, Kirk. Obrigadão pela presença aí, dando aquela alongada, né? Dirce, Suzana, valeu pela presença aí, Dirce. Obrigadão. Outubro Rosa, né, Dirce? Lacinho. Galera, então tá, é isso. Amanhã tem aula de dança, hoje à tarde aula com o professor Lucas.
Hoje a aula dele é de local, ginástica localizada. Então amanhã nos encontramos na parte da manhã novamente. Fiquem com Deus aí, galera. Aproveitem bem essa quinta-feira iluminada aí pra nós, tá? E um ótimo, uma excelente quinta-feira pra todos nós. Valeu, Silvia! Beijão, galera! Fui! Sol nas ondas do mar, da saudade do verão. Vem em mim teu doce olhar, dá vontade de te amar. Coisa pra rolar, ainda é cedo pra largar tudo que nos faz ficar. Segue a chance pra sonhar. Sound.